Boa tarde, pessoas. É mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida. Eu sou o Yokai. O vídeo de hoje ele também é um ficção em debate e é sobre o anime Jinro. O anime Jinro, eu fiz um artigo para o seu anime especial, eu vou mostrar para vocês rapidamente o artigo. Só dá uma olhada breve. Ops, aqui. Então, no caso, esse aqui é o blog do qual eu participo, né? O blog da M21. E o artigo de ficção especial de domingo, que ainda não saiu porque eu faço coisas um pouco adiantadas para sair junto, né? O vídeo e o artigo. E eu fiz uma perspectiva de análise específica no artigo, né, tentando debater um pouco a parte mais estrutural e política do anime, e as relações entre as como é que é o nome? As coisas sociais, né, as estruturas sociais, né, tanto da parte civil quanto da parte governamental. E já nesse vídeo de hoje, eu gostaria de debater um pouco mais a parte humana, né, talvez. Porque é a parte que pega um pouco pro lado do conto de fadas, que eu não debati tanto no artigo. Porque Jinro, ele é de 99, né, do Mamoru Oshii, o diretor, mas é uma pegada de uma releitura do conto de fadas do Chapeuzinho Vermelho. Passar os slides para vocês terem uma ideia de como é que é o anime. Aí vocês dão uma olhada. Por exemplo, essa é a força de policial da capital, né, que representa o lobo mau, né? Faz a representação do lobo mau, e essa, no caso, é a polícia, a força policial, que representa uma espécie de outra facção, né? Facção não, é uma estrutura governamental para gerir as pessoas. E essa é a parte dos rebeldes, elas representam o Chapeuzinho Vermelho, ou seja, a vítima do conflito, que no caso é a sociedade. É legal vocês lerem um pouco o artigo, né? Para vocês terem ideia da estrutura, de como funcionam essas instituições e como elas têm uma política, uma briga interna ali por poder. E ao mesmo tempo, quanto a Chapeuzinho Vermelho, ou seja, a população, é meio que é pano de fundo só, é meio que marionete nesse cenário, em que eles só estão ali mais para sofrer e tal, para que eles são de fato as vítimas, né, no cenário. Tem tudo um porquê, né, um processo do como as coisas se tornaram, né, do jeito que estão, né, como por que que teve uma insurreição social e tal, e por que ela foi suprimida, e por que foi criada uma força policial na capital para suprimir especificamente a insurreição na capital. Então essa pegada de conto de fadas nada mais é do que o Fusa, né, o nosso personagem principal, representando o Lobo Mau, em uma interação afetiva porque ele, além de ser uma pessoa, né, um militar, ele também é enfim, ele está numa zona de ele não tem poder, ele é meio que um membro da Alcatéia, então ele é meio que guiado pelas cordas do sistema, né, e pela sua profissão e pela sua função, e também pelo seu ímpeto psicológico, age do modo que ele age. E no caso, a população representada pela. Eu esqueci o nome dela, é a Memi, acho. Quase certeza. O nome dela é difícil. É, a Memi é o nome dela. No caso, ela representa a população, né? Aqueles que são acuados e que estão reféns do sistema. E também ela tem uma dualidade, porque ela tanto é refém, quanto ela não pertence à população, ela é meio que um peão também para a própria resistência, né? A resistência civil, chamada de seita, né? A resistência que vai contra os regimes políticos do governo. E tem todo esse esquema, né? Um peão da seita, né? Dos civis, né? E um peão dos militares. E o quanto eles são usados no jogo político, eles são como representações das populações. Digamos, são ferramentas, né? Eles não são nem, são objetos do jogo político, são peças no tabuleiro. E ele tem essa perspectiva, né, de pertencimento. No caso, o Fuse, como ele é militar, ele pertence à organização, ele tem um espírito de companheirismo, de matilha e de treinamento, né, que todo o percurso histórico dele enfim, de formação na sua carreira. Já a Nenia, ela não tem isso, ela foi abandonada, ela tem um conflito com o governo, né, ela não a sente utilizada e explorada pelo governo, mas ela não tem vínculo tão profundo assim com a sociedade, porque a sociedade ela também age de maneira violenta, ela também age de maneira agressiva, ela também não consegue exigir aquilo que ela deseja exigir de maneira diferente do governo. Ela é meio que um poder paralelo que reflete o próprio poder do Estado, só que em uma outra dimensão. Ela é uma violência contra a violência, e a menina ela fica meio que abandonada, porque ela era um peão nesse jogo todo de ideais, né? Ela tinha ideais humanos e tal, e depois ela perde a força nesses ideais, se torna uma pessoa vazia, é capturada, é utilizada como espiã, porque ela não tinha muita informação, mas ela é utilizada tanto como
Ela é utilizada como ela é meio que uma peça capturada do inimigo de um jogo de shogi e é trazida para o território dos militares e é utilizada como um peão dentro do jogo político dos militares. Ou seja, ela vira refém, é uma chapeuzinho vermelho, isolada, abandonada e refém dos poderosos. Ela é um personagem extremamente triste porque ela é extremamente descartável, ela é frágil, ela não tem para onde ir, ela não tem para onde voltar, ela não tem futuro nenhum. E ao mesmo tempo ela se conecta com um outro peão, que no caso representa as forças de agressão, né, as forças governamentais, que também não tem muito para onde ir, ele só pode seguir ordens, ele está amarrado, encolerado, ele é um lobo meio que, embora tenha uma contra-inteligência interna ali que tenta libertar-se das coleiras, no sentido de ser um departamento. É meio que uma contra-inteligência, né, para fazer o seu próprio departamento, o seu próprio território sobreviver. Eles têm que se livrar das amarras para com o governo, ou manipular e jogar contra o governo para que tenha poder, para tomar autonomia, entende? É meio que bizarro isso. Aí, no meio disso, tá ali o Fuse, que é um dos membros dessa organização, que está ali tentando ter autonomia, se proteger, né? E ele não pode se abandonar essa organização porque ele não é ninguém. E se ele abandona essa organização, se ele abandona a matilha. E além de ele perder toda a dinâmica psicológica de vida dele, toda a estrutura de vida mesmo, entendeu? O cara vive para isso, ele é um militar. Ele não teria mais para onde ir, além de que ele corre risco de vida também, porque ele faz parte de uma organização que luta por poder, ou seja, ele tem coisas que ele sabe, ele tem informações que ele não pode, sigilosas, né? Informações que ele não pode transmitir. Então é muito arriscado. Mesmo que ele abandone a corporação, pode ser que ele seja alvo da corporação. E vira inimigo da corporação. Então ele fica atado, né? A corporação tira a coleira dela para ter mais autonomia para com o governo, e ele, como um peão dessa corporação, fica preso tanto ao governo quanto à corporação. Ele é encolerado de todos os modos. E ele é retratado como um lobo, como um caçador, como alguém que a função dele é ser uma máquina de matar, né? Um assassino ou ou manutenção da paz, né, pela violência, manutenção da paz, manutenção da ordem pela opressão. Ele nada mais é aquele que executa a opressão. Vocês viram as armaduras ali no, nos slides? Acho essas armaduras fantásticas e eu acho aterrorizantes também. Pelo menos tem toda essa dinâmica, né, de paramilitar, né, que no caso é de fato a sua organização paramilitar moldada para combater a revolta civil, né? E é todo esse dilema, né, do Fuse, não podendo ser ele mesmo, não podendo se libertar do seu ambiente, né, e ele tendo que caçar civis e todo esse paradigma dele ver crianças e inocentes sendo mortos. Nossa, uma armadura absurda, cara. Adoro essa armadura. E, nossa, é terrível, assim. Mas, enfim, todo esse dilema dele estar interagindo com inocentes civis e ele ser uma máquina de violência, uma máquina de agressão. Ele não poder deixar de ser uma máquina de agressão, e a cúpula política, por exemplo, como esses caras aí que são os donos do poder, né, representantes da força da polícia ou da força da corregedoria. E é isso, Jinro é isso, é um conto de fadas onde o lobo também é vítima. Onde o lobo é vítima do sistema, ele não pode deixar de ser lobo, embora ele tenha já uma natureza de caçador, né, uma natureza de predador. Ele não pode abandonar a sua natureza de predador e tudo isso tá chapeuzinho vermelho ali, que é a vítima absoluta, que também não é inocente porque ela é coagida e ela aceita ser coagida porque ela perde a fé a entrar como um peão no jogo político, né? Uma peça capturada no jogo político interno de poder e de, enfim, de busca de poder e passar a perna nos outros que tem ali no, dentro do anime. É um anime muito bem feito, ele é de 99, mais ou menos não tão antigo assim, né? 99 é recente. É do Mamoru Oshii, né? Já falei. E é um diretor que tem uma pegada muito boa para esse tipo de história, esse tipo de história de drama meio que militar e ao mesmo tempo existencialista, né? E essa pegada aqui é uma pegada mais política, né? Ele não pega tantas pegadas políticas nos outros animes dele, mas Jinro é mais político. É um anime sensacional. Recomendadíssimo, assim, adorei. Já vi várias vezes. E fiz o um artigo lá, debati um pouco outras perspectivas relacionadas à estrutura de poder do anime, e aqui eu debato um pouco essa relação de caçador, ao mesmo tempo que o caçador
também é refém, e é obrigado a caçar a vítima, no caso, que é a Amenia, que é essa moça. E ela é frágil, assim, é triste pra caramba, eu acho absurdamente triste o destino dela. Mas eu não vou contar, porque se vocês puderem ver o filme, tentando dar o mínimo de spoiler possível. É um vídeo de tanto recomendação como um debate paralelo, e leiam o artigo, debatam o que vocês acharam do filme. O que essas releituras de Chapeuzinho Vermelho foi bem construído ou não, é uma releitura bem dark, né? Bem cinzenta e bem triste. Mas é isso aí, pessoas, é só mais um Ficção em Debate, mais uma perspectiva possível de debate para com o anime. Não aprofundei muito, porque o anime é complicado, e, sei lá, também não quero me estender muito, mas é obrigado por me ouvirem, até um próximo vídeo, pessoas. Até mais.